Olá pessoal, boa noite, pessoal do grupo. Paz, ontem à tarde aqui na minha residência, aqui na região do Sítio Bananeira, município de Irapuã Pinheiro, teve um começo de um furacão, sabe? Derrubou aqui uma garagem em cima da minha caminhonete, em cima da D20, derrubou um pé de juazeiro, arrancou um pé de juazeiro por a raiz. E derrubou aqui um pé de agaroba na casa do Valdeci, derrubou uns alpendres aqui na casa de uns primeiro. Aqui foi um minuto, mas um minuto a 2 minutos de terror, sabe? Nunca tinha visto uma tempestade tão forte igual essa. Começou uma chuva por volta de umas 2h40 da tarde e na sequência veio essa ventania, o vento mais forte do mundo. Achei muito parecido com um furacão. Vou já mostrar para vocês como é que ficou a situação do meu carro e a garagem que ele estava.